Olá, pessoal, me desculpem a roupa de escola, né? Olha meu cabelo. E esse cabelo todo descabelado, cabelo descabelado. Porque eu acabei de chegar... eu acabei de chegar da escola e a minha amiga Thaís, que foi do vídeo MC Loucuras, tanto a parte 1 como a parte 2, e também o vídeo Minha Amiga Foi Andar de Tênis de Rodinha. Foi um desastre. E olha aqui no pé dela, mostra a rodinha. Nossa, não é mais fácil virar de costas. A gente acabou de chegar da escola, ela veio junto comigo. E é isso, né, gente? Então a gente veio fazer de novo. Aliás, a gente já fez mais um, mas eu não sei se eu vou postar aquele que não deu muito certo. Tá? Voltando a música no começo. Voltou, não. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day docked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You love another psychopath sitting next to you. You love another murderer sitting next to you. You think I'd get this sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You laughing on the freak show sitting next to you. You laugh some weird people sitting next to you. You think I did not get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. Bom, gente, então, não precisa cortar. Pera aí, gente. Ó, então, ó, eu parei um pouco a música pra falar pra vocês, assim, que como eu falei no outro vídeo, mas quem não assistiu o outro vídeo, eu, né, preciso falar nesse também, pra segurança de quem comprou um tênis de rodinha. Tem um mini review dele, a gente ainda vai fazer um review um pouquinho melhor, né, que mais sofisticado, mostrando todas as coisas literalmente que veio. O review que eu fiz foi com a Maria Fernanda, pode continuar andando, que daí eu gravo. E aí pode ser um review com a Thaís. Depois, assim, né? Aí... E é sempre importante você estar na presença de um adulto ou então estar usando capacete, essas coisas. Aliás, tem que estar numa presença de adulto, né? É importante. E mesmo com adulto usar proteções, né? No caso, a gente não tá... No caso, gente, cai, o adulto não tem como socorrer a gente, né? Gente, oh. Eu não penso de falar as coisas. Ela vai morrer da risada. Dorinho, oi! Vou deixar o... Tá, gente, então, a gente voltou aqui, que os problemas técnicos foram resolvidos. Você fez aqui, ó. Dorinho, oi. Oi. Ah! Pode deixar? Oi. Ah! Ah, gente, então, e aqui no